Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais essa videoaula. Nós hoje vamos fazer uma revisão, né? E também a resolução da nossa última videoaula, né? Ou da nossa última atividade que vocês fizeram aí nas páginas 392 e 393 do módulo de vocês, falando sobre a Europa Oriental, ok? Então, sejam bem-vindos. Eu sou o professor Raimundo Cruz, de Geografia, e vocês aí são o nono ano. Muita saudade de vocês. Então, vamos que vamos, né? Mais uma vez aqui na videoaula. Esperamos que logo, logo a gente se encontre na sala de aula, ok? Então, como falei, gente, a resolução da nossa atividade. Quero dizer para vocês que isso aqui é uma sugestão de resolução, ok? Vocês possivelmente já responderam, então só verifica aí como é que estão as respostas e logo depois, se tiver tudo ok, que você já me mandou, tudo bem. Se não, conserta aí alguma coisa e manda de novo outra cópia, tá certo? Beleza? Vamos aqui. Pessoal, nós estamos falando da Europa Oriental. Vejam que nós estamos aí numa sequência, né, no continente europeu. Nós começamos falando da Europa Ocidental, né? Dissemos que a Europa rica, né? Vocês lembram disso? Falamos dos países mais ricos do planeta, né? Parte deles estão aí na Europa Ocidental, ok? Inclusive com os melhores indicadores socioeconômicos, e também o PIB, né? Tanto o PIB como essa questão que caracteriza, né, esses países como os países mais ricos, né, mais desenvolvidos do planeta, estão aí na Europa Ocidental. E aí passamos a falar da Europa Oriental, e aí nós dissemos que era a Europa pobre, né? Tem país desenvolvido aqui? Tem. Tem pouquinho, mas tem, né? Se comparado com a Europa Ocidental, é uma minoria. Porque nós vimos aí que, em 2015, dos 10 países mais ricos do planeta, com os maiores indicadores, né? Seis estavam na Europa Ocidental. Ok? E aí a gente vê a diferença, fazendo essa comparação entre a Europa Oriental e a Europa Ocidental, na questão da riqueza dos indicadores socioeconômicos, a Europa Ocidental está bem na frente, né, da Europa Oriental. Mas vamos para frente. Então, olha só, página 392, questão de número 1. Diz assim: explique como a URSS administrava a própria economia. Nós falamos na última aula, gente, pessoal, da URSS, né, que é a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, ok? Era a Rússia, no passado, né, a União Soviética, né, que administrava as repúblicas, daí o nome URSS. E falei também na aula passada que no ano de 1990, aproximadamente, né, na década de 1990, essas repúblicas elas se transformaram em países independentes. Todas as repúblicas se transformaram em países independentes. Daí porque eu dizia na última aula também, os cartógrafos, né, tiveram muita dificuldade para refazerem o mapa mundi. Aí você pergunta assim: professor, e até 1990 o mapa mundi tinha tantos países? A partir de 1990, mais países? Sim, porque as repúblicas elas não constavam como países independentes, eram repúblicas, né? É como se hoje a gente tem os estados e tem as capitais, os municípios emancipados, né, e os povoados. Então aquelas repúblicas como se fossem os povoados lá na época, né? Aí se tornaram países independentes a partir de 1990, ou na década de 90, e aí o mapa mundi passou a ter uma nova forma, né, no que diz respeito à
constituição desses países independentes. Mas a pergunta é, explique como a União Soviética, a URSS, administrava a própria economia. E olha aí a sugestão de resposta. O governo soviético, ele planejava todo o processo, era um regime socialista, viu gente? Regime socialista. É, o nosso regime é o capitalista, né? Inclusive no Brasil, hoje a gente vive no regime capitalista, e tem alguns países no mundo ainda que ainda, né, vivem como se fosse uma sociedade socialista, né, só que suprimida, né, na minha linguagem, né, pelo sistema capitalista, que domina o mundo todo. Mas olha só, o governo soviético, ele planejava todo o processo de produção nos setores agrícola, no extrativista e no industrial. Tudo isso era sob o domínio do Estado, certo? O socialismo tinha essa característica, né? O domínio do Estado, nessa época aí, nos setores agrícola, extrativista e industrial. Com os tipos de produtos e as quantidades. Olha, nós vamos produzir só isso aqui, era sob o domínio do Estado, né? Nós vamos fazer só isso e essas quantidades. O que qualificava a sua economia como planificada. Olha, a economia do sistema socialista era tida como economia planificada. Ok? Vamos para frente, beleza? Quem tiver com a resposta parecida com essa sugestão aí, pode deixar. Beleza? Questão 2. Essa questão, gente, ela é do Enem, ela foi do Enem. Né? Uma questão muito interessante. Que diz assim, do ponto de vista geopolítico, a Guerra Fria, nós falamos na aula passada sobre a Guerra Fria, né? A Guerra Fria dividiu a Europa em dois blocos, né? Essa divisão, aí tem um nome isso aqui, né? Propiciou a formação de alianças antagônicas, de caráter militar. Antagônicas são de um lado ou do outro, né? Como a OTAN, que aglutinava os países do bloco ocidental, e o Pacto de Varsóvia, que concentrava os do bloco oriental. É importante destacar que na formação da OTAN, a Organização do Tratado do Atlântico Norte, né, essa sigla aqui, estão presentes, além dos países do Oeste Europeu, os Estados Unidos e o Canadá. Olha só, dois vestinhos aqui, né, nesse grupo. Essa divisão histórica atingiu igualmente os âmbitos políticos e econômicos que se refletia pela opção entre os modelos capitalistas e socialistas. Essa divisão europeia ficou conhecida como, aí nós temos na letra A, Cortina de Ferro, na letra B, Muro de Berlim, na letra C, União Europeia, na letra D, Convenção de Hansa, e na letra E, Conferência de Estocolmo. Nós falamos aqui na aula passada, na videoaula, de que a Europa ela foi dividida em dois blocos, né? Europa Oriental, Europa Ocidental. E o que dividiu esse bloco em duas prováveis Europas, né, era a Cortina de Ferro. Certo, gente? Ficou bem claro na aula passada que foi a Cortina de Ferro que fez essa divisão entre esses blocos. Beleza? A questão 3. Quais fatores levaram à decadência econômica e política da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas? Eles viviam lá no regime X, tá certo? Para eles, vivendo muito bem, mas de repente, né, entrou em decadência. E aí a pergunta é, quais fatores levaram a essa decadência a partir da década de 1970? Beleza? Então nós temos aqui uma sugestão de respostas, ou de resposta, né? Que é assim, na aula passada nós fizemos uns slides e aí nós colocamos essas características aqui, certo? Esses fatores aqui. Um desses fatores é a produtividade agrícola, é a baixa produtividade agrícola. Ora, se era um Estado que controlava, né, quase tudo, né, da economia da União Soviética, a baixa produtividade agrícola era uma das atividades. E aí, com a baixa produtividade agrícola, esse foi um dos fatores que levou à decadência
econômica e política da URSS. Outro fator, gastos excessivos com a corrida armamentista. Todo mundo queria se armar. Todo mundo, que eu digo, todos os países. E a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas não ficou atrás. Então, parte do dinheiro, né, da economia, parte da riqueza desse país revertida nesses gastos excessivos aqui com a corrida armamentista. Todo mundo queria sair na frente, né, dizendo: eu sou a potência maior em termos militares, em termos de armamento, aviões, né, caças, mísseis, essas coisas todas, né, que permeiam aí um sistema militar. Então, esses gastos excessivos com a corrida armamentista também fracassou, foi que levou o fracasso aí da economia da URSS. Outro fator, parque industrial pouco diversificado. Eu falei na aula passada que o parque passou a ser pouco diversificado, produzindo poucos produtos, né, fabricando quase nada, né, e aí não tinha como atender as pessoas. Incapacidade em atender os anseios da população, até mesmo com alimentos. Olha só, faltando alimentos. Entendeu, gente? Faltando alimentos. Então, essa incapacidade em atender os anseios da população, até mesmo a falta de alimentos, que é que levou com que a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas entrasse em colapso, certo? Nós falamos na aula passada sobre isso aqui, beleza? Questão 4, né? Questão 4, a penúltima questão aí da nossa atividade. Relacione as ações de dois políticos importantes na dissolução da URSS. Nós não falamos isso na aula passada, mas está aí no módulo de vocês, ok? Relacione as ações de dois políticos importantes na dissolução da URSS. Na letra A, tem assim: tentou alterar o modelo econômico e político da URSS, empreendendo duas reformas paralelas. Essa resposta aí, gente, recai aí sobre a letra A, que é Mikhail Gorbachev, certo? É conhecido aí como o homem da pinta na testa. Observe aí no livro de vocês que tem a fotografia dele, né? Aí falando sobre a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, aparece aí Mikhail Gorbachev. Aí ele é conhecido como o homem da pinta na testa, ok? Ele tem uma marca, né, na testa, e aí a gente chama isso aí, ok? Mikhail Gorbachev. E o outro, né, na letra B, é Boris Yeltsin. Esse aí foi quem declarou o fim da URSS em reunião com os presidentes da Ucrânia e de Belarus. Ok, gente? E a questão 5, nós temos aí a leitura de um texto, na página 393 do módulo de vocês. O texto que nós não vamos ler, mas é os privilégios em um país comunista. Olha, pessoal, o regime socialista e comunista, ele é tido como um regime que tem várias características, mas uma das características básicas é que é sobre o domínio do Estado. O Estado é que domina, né, tudo. Inclusive, eu falei já aqui nessa videoaula que o Estado era quem ditava, né, a produção, né, de alimentos, a produção na indústria, tudo. É o Estado quem dominava. Então, era para ser todos iguais no regime socialista. Porém, esse texto fala de privilégios em um país comunista, ok? Aí ele diz assim: pesquise o ideal socialista da Revolução Russa de 1917. E aí tem aqui uma sugestão de respostas, né? Para a gente ser mais rápido. Espera-se de vocês, alunos, que tenham escrito isso aqui, ó. Espera-se informações a respeito dos ideais igualitários pregados pelo socialismo e consigam relacioná-los ao fato de que, se alguns são privilegiados, de alguma maneira, já não existe mais a igualdade, que eu acabei de falar, era para ser todos iguais, ok? Sobretudo na distribuição de renda comentada no texto. Então, no regime socialista, era para ser todos iguais, né? No regime capitalista, que tem essa desigualdade, mas, infelizmente, no regime socialista também, e por conta disso, não deu certo, né? Hoje, o regime capitalista se sobrepõe sobre o socialista. Pessoal, era isso que a gente tinha, essas sugestões de respostas, ok? Espero que vocês tenham já respondido aí todas as suas atividades. E aí, até a próxima aula. Fiquem com Deus, fiquem na paz e até a próxima.